podcast aqui da Brasil Peace, sou o zootecnista e um dos diretores. Esse vídeo aqui, a gente está lançando no nosso canal para explicar para os nossos clientes que vão comprar no nosso novo site o curso presencial ou o curso à distância, tá? Como que vai funcionar, galera, o nosso curso presencial, tá? O nosso curso presencial você pode levar até duas pessoas, né? Pode ser você e um amigo, você e um sócio, ou você e seu funcionário. A gente vai se encontrar na fazenda do nosso cliente e a gente vai levar a pasta de corino, vai levar a caneta, vai levar a apostila e o certificado até o local, certo? E a gente vai passar o dia inteiro com vocês lá na fazenda, dando o curso teórico e o curso prático, tá? Lá na fazenda, sobre biofiltragem em águas continentais. Para camarão, ou para peixe, ou aquaponia. Então, vai ter lá as opções que vocês vão poder comprar no nosso site e participar. Ah, Rafa, eu estou querendo levar três pessoas. Então, você vai ter que comprar dois cursos e vai poder levar de Passaporte. duas a quatro pessoas, certo? Para mais pessoas, aí a mesma regra vale, ok? Então, para quem quer fazer o curso online, à distância, a gente vai mandar o material e o certificado pelo correio, só que o certificado vai vir como online, tá? Vai vir como um EAD, né? Um curso à distância, certo? E a gente vai por via Skype, a gente vai se ver pessoalmente e vai ter o compartilhamento de tela, onde a gente vai acompanhar, a apostila juntos, certo? E em vez de eu mostrar para vocês no local, em loco, né? Eu vou passar vários vídeos dos nossos projetos, das nossas práticas, dos manejos dos nossos clientes, aí vídeos do mundo inteiro, né, dos nossos projetos nacionais e internacionais, ok? Ah, Rafael, o meu sócio só fala inglês, a gente pode fazer esse curso em inglês, pode fazer esse curso em espanhol, então não tem problema, tá bom? Então, para você que está vendo esse vídeo, eu vou passar uns vídeos dos anos passados, dos cursos presenciais. De várias pessoas, tá bom? Não é o particular, vou passar dos cursos onde a gente estava com mais alunos, aí 50, 100 alunos, tá bom? E vocês vão ver mais ou menos como que funciona. Dependendo do ano que você está vendo esse vídeo, hoje é 2020, a gente vai te levar lá para São Roque, ok? Ah, se você estiver vendo esse vídeo aí em outros anos, pode ser que seja outras fazendas, tá? Mas vai funcionar da mesma forma, ok, gente? Então vocês vão contar com a nossa experiência, com uma pessoa que tem teoria e prática aí te lecionando, né, fazendo aí, te passando esses conteúdos, certo? E você vai ter o nosso material, ok? Então é isso aí, espero que vocês gostem do curso, que vocês participem, e pode ligar pra gente, está na dúvidas, e a gente está aqui à disposição.